Eu gostei tanto dele que ele fica muito bonito, né? Aí você coloca aqui na parte do cocô, tá? E essa tiarinha, gente, fica tão fofinha. Ó, ai, não sei se fica bom. Ah, eu acho que não vou não, peraí. Só pra vocês verem, tá? Isso aqui não, só fica mais bom com coque, tá? Mas bora ver aqui eu solta, tá? Olha, gente, como eu fico, a princesa. Tem um bolado chiquete, né, minha gente? Porque eu guardei na bolsinha, né? Pra não ficar mais organizado. Deixa eu dobrar ele aqui. Colocar na bolsinha, né? Porque ninguém vai deixar nada desorganizado, né? Ó, vou fechar, né? O negócio de fechar, chegou, achei moral isso, entendeu? Muito legal isso. Vamos aparecer o body e a saia, tá? Vou mostrar pra vocês. Pera aí, que viu? Vou mostrar logo a parte de baixo tudo, né? Porque tá vindo tudo de baixo. Primeiro, a meia calça, tá, minha gente? Ó, a meia. Como ela é. Bota aí se vocês querem ver eu vestida com tudo. Tá? Quando for, quarta-feira eu acho que vai ter. Aí eu mostro pra vocês, tá? E pronto, a minha calça tá aqui, tá, minha gente? Quem não viu ainda, volta o vídeo de novo, viu? Porque mostrei tudo direitinho. Então, olha aqui o body, gente. O body é rosa. Muito lindo. E também vou mostrar a saia dele, ó. Ui! Pera aí, gente, caiu o negócio aqui, tá? Ó. A saia, ela se veste assim, ó, peraí. Calma aí. Camila Vitória. Não sei se fica muito bom, não. É, sim. É não, é.